stato sbaglio. Dai caso Massimo! Baixinho! Ensaiadinho vindo. É aqui de novo. Baixei! Ainda pode pôr, né? Tá bem, Baixinho, tá bem! Ó, Luiz, é mais homem! Você é de voltar aqui de novo? É, ué. Vamos deixar fechar, Luê. Ó, tá 30, 30, baixei. Aí, peraí. Cacho, beleza. Aí, a rinha, vem. Tem nada, baixinho. Beleza, beleza. Caralho, maluco. O maluco virou no finalzinho. Vai, baixinho. 10 segundos, baixei. Vai, explode. 10 segundos. Levanta. Joga pra baixo. Vai. Cara, não, deixa ele subir, Luiz. Não, deixa ele subir. Um segundo.